Quinta-feira tem desfile Pontal. Tudo eu bem, meu amor? Eu tava com saudade de você, Regina. Vai ter que ser assim agora? Você já assistiu aquele seriado? Qual? Que me foge o nome. Foi. Que é uma competição, tá uma febre, tá todo... de drags, que elas fazem, moram em Nova York, tá? Os meninos assistem, daqui a pouco eles vão me falar. E elas se cumprimentam assim, mas... É? Porque elas acham que é legal. Então a gente agora vai se cumprimentar assim. Também, né? E falando legal, deixa eu falar, olha que olha. Que lindo! A gente tem essa reação mesmo quando vê, né? Olha, tendência super isso, hein? Olha que linda essa bota. E é legal, Regina, que ela é de amarrar, mas ela também tem o zíper aqui na lateral, ó. Que você só pode já deixar amarrado e só colocar. Olha, essa cor meio marrom, meio whisky, com cara meio já de usado. Olha que legal. Já é a coleção preview de inverno que eu vou trazer aqui hoje pra você. Confortável? Muito. Olha aqui, parece que eu tô de chinelo, olha. Corinho macinho, olha que delícia. Esse acutinadinho é tão charmoso, né, Claudio? Oh, eu amo, olha aqui, ó. Explica aqui. Olha aí, menina, pra você presentear o namorado, o marido, o ficante. Ele vai adorar, olha. Muito aí. Lindo. Eu amei. É legal que você pode ó, usar em tudo, ó. Pra balada, até de repente fazer uma trilha aí, andar de moto, pra tudo. É super confortável. Super estiloso. Ó, preview da coleção inverno que eu vou te mostrar aqui hoje. Opa, se prepara, lançamento Regina. Pontal. Agora vamos começar com Yara, maravilhosa, que eu tô de olho em você, Yara. Tudo olha bem, o meu, amor? Mas olha o da Yara, né? Claro. Bom, essa aqui é aquela linha conforto que a gente tem lá na Pontal já há muito tempo. Então, assim, se você tem aquele pé muito delicado, se você tem um problema de joanete ou de diabetes, só você chegar em qualquer uma lá das nossas lojas e pedir a linha conforto. Ó, a gente trouxe aqui. Olha só que graça é. Graça. Olha, ela dá uma... Tem aquele elastiquinho ali, ó, que prende atrás. É um super conforto pra você. Tem o saltinho de 3 centímetros. Essa cor meio begezinho, que é uma cor que vai entrar em tudo agora nesse outono e inverno, entendeu? Que legal que combina com tudo que você tem lá no teu até armário. Até no verão, eu acho que combina. Você quer saber? Com tudo. Isso aqui, uma cor fácil. Exatamente, é igual um preto. Olha, e olha essa que linda, que chique. Tá. Muito, esse elástico que deixa o pezinho da gente firme, e né, Yara? E você viu que ela não tem uma costura. A Yara falou, e uma delícia. E você viu que ela não tem uma costura. Muito, muito bonito. É? Muito bonito, muito bem acabado. E a bolsa? Não vi, deixa eu ver. Tá do outro lado, a Yara, me perdoe. Ai, que bolsa chique. Tá, olha essas ferragens. Cor? Olha, ferragem, que lindo. E no caso tem a divisãozinha atrás, um zíper atrás. Tem um bolsinho na lateral que você pode colocar o celular, a chave. E ela é um tamanho pequeno, mediano mais pro pequeno. Mas que cabe de coisa aí, gente, você não tem noção. E lembrando que a Pontal tem bolsa de festa, tem mochila, tem tudo pra você. Tem bolsa grande, bolsa pequena, bolsa... Tudo que você puder imaginar lá de bolsa, tem todas as cores, tem tudo. Bolsa pra você ir pro colégio, bolsa pra você levar o teu laptop, tudo. É só você passar lá e você vai ficar enlouquecido. Muito obrigada, Yara. Bruna, tudo bem, linda? Ai, que encanto. O que você acha dessa? Que encanto, eu acho chique. Não é chique? Essa é aquele modelo Chanel. Fez assim, então tem aquela tirinha bem fininha lá atrás, né? Olha só, esse já é a coleção... De preview do inverno lá da Pontal. E você viu que tem lá os brilhantinhos? Olha que sofisticado que muito. Ficou. Ela é meio envernizado. Olha que lindo, não, gente. É lindo. E é legal que você. Lindo. E assim, a ideia é o seguinte, tá? No caso, a gente tá com uma calça dela mais curtinha, a pantacura ali. Então, assim, você pode usar isso com uma saia um pouco mais curta. Você pode usar com vestido midi. Com bermuda fica bonitinho. Fica lindo. Então, assim, a ideia mesmo é você mostrar o teu pé, mostrar o teu calçado, entendeu? E por acaso, se você tiver uma calça um pouco mais comprida, o que você faz? Você dobra ela. Fica estiloso. Fica muito estiloso. Você vê que é um salto rente ao chão, assim, mas te dá um super conforto, elegante e muito chique. Então, é legal que você consegue usar isso durante o dia, você consegue usar durante a noite, não tem horário. Uhum. Almoço em família. Bruna, muito obrigada. E eu vou dar o preço dela. Ah, mentira! Ó, já é o preview do inverno. Sabe quanto custa, quanto gente? É que tá esse? Não vou te perguntar, porque você vai errar. R$ 99,99. É só na Pontal. Essa qualidade por esse preço. Então, ó, preview da coleção inverno, já com esse preço. R$ 99,99. A gente tem que passar lá e já comprar essa. Porque acabou de chegar. Hoje é quinta-feira, chegou ontem. Na terça ou na quarta-feira? Olha só que lindo. Muito obrigada, Bruna. Cauane, seja muito bem-vinda. Tudo bem? Ó. Outro encanto. Você lembra dessa? Essa é a Mule. Lembro. É gostoso de usar e ela... Eu ia falar agradável, mas é mais que agradável. É confortável. Então, a Mule... Olha só, aquela ideia de assim, é deixar o pé todo de fora mesmo.
do meio para trás. No caso, a gente tem um salto ali, ó, aquele salto de 3 centímetros, ele é um salto um pouco mais robusto, entendeu? Que te dá, assim, uma super conforto mesmo. Então, a ideia é mostrar mesmo o teu pé. Então, assim, esse modelo ali em V, que adianta? Ele alonga mais a tua silhueta. E eu acho tão sensual. Olha que bonito. Se que por fica. Acaso você tem um pé, aquele famoso que eu canso de falar aqui, pé de pãozinho, porque lá na loja eu escuto muito isso. Então, na verdade, vai disfarçar o teu pé de pãozinho. Vai deixar de ser pãozinho, vai afinar. Uhum. E se você tem aquele pé fininho, aí que fica mais bonitinho ainda. E essa cor é uma cor assim, é uma coisa meio terra, meio escura, é uma cor de super tendência agora de ser outono e inverno. Então é só passar na pontal. Ah, e eu vou dizer o preço dela. Eu tô tão bonzinho hoje. Uhum. Custa R$89,99. Arrasou. Não é barato? Só no pontal. Cauane, muito obrigada. Gislene, maravilhosa. Tudo bem, linda? Olha. Ah, também é um tipo de mule, não é? É um mule. Gente, é tricê que chama? Tricê. Ah, eu acho. Só que esse é um mule metalizado. Olha só que é uma super tendência agora. Então, quando a gente fala do metalizado, ele dá mais sofisticação ao calçado. E vai com tudo, né? Vai com tudo. É neutro. É a mesma história. No caso, a gente colocou nela uma calça mais curtinha, né? Que é a tal da Pantacourt. Você, então, repetindo, você pode colocar um vestido midi, você pode colocar uma bermuda, você pode colocar até uma calça de alfaiataria. Que fica bonito. Que fica bonito. Se tua calça de alfaiataria for comprida, o que você faz? Você dobra a barra dela. Se ela for curtinha, começa aqui, perfeito. Então, assim, quando você usa um calçado desse, a ideia é você mostrar mesmo o calçado e mostrar o teu pé. E então, o preço? Essa aqui, você não vai acreditar. Não, gente, vou. Olha, a preview da coleção inverno, com essa sofisticação, com esse conforto, com esse brilho, só custa R$99,99. Tá, e é lançamento. É lançamento. Aproveita que acabou de chegar. Hoje é quinta-feira, chegou lá na terça ou na quarta, hein? Muito obrigada, Gislene. Túlio, por favor, entre. Tudo bem? Seja bem-vindo. Ó, que lindo. Maravilhoso. Bom, quem já me acompanha aqui há muitos anos já sabe que eu estou apaixonado por preto e branco. E você sabe que eu passei a gostar mais ainda, depois de tanto você falar? Porque é lindo. Fica lindo. Esse aqui, ó, aquela que as pessoas antigamente tinha, que não descobriu a pontal, tinha aquele sonho, né? Porque esse aqui é um deles que as pessoas sonhavam, porque achavam que era muito caro. Entendeu? E na Pontal a gente trabalha com todas as marcas de tênis, todas, entendeu? Tem o menor preço, você pode comparar, e a gente tem a melhor condição. Aí você me pergunta, como, Cláudio? Né? Como, Cláudio? Ó, a gente tem um cartão lá, que é o cartão Pontal, que vai aparecer aí no teu vídeo. É só você usar, todo mundo dando CPF e RG no bolso, na carteira. Então, você já faz esse cartão, tá? Demora 5 minutinhos pra fazer e você já pode comprar no mesmo dia. Entendeu? Compra no mesmo dia, aí que vem a coisa boa. Você pode pagar em 10 vezes fixas. Maravilhoso. Não é? Maravilhoso. Então, assim, vai realizar o teu desejo agora. Então, passa na Pontal, a gente trabalha com todas as marcas de tênis. Olha, esse aqui é lançamento que o Túlio tá usando. Esse muito branco, obrigada, lindo. Túlio. Letícia, tudo bem, linda? Olha essa. Estilosa demais. Ah, isso é sandália pra vida. É. Essa é a famosa meia pata. Lembra da meia pata? Opa! Então, assim, a meia pata na coleção agora, preview de inverno, ela tá voltando com tudo. Nessa cor, também é uma cor muito de tendência, que me remete um pouco, assim, o terra, né? E, assim, é legal porque, assim, é um super conforto pra você. Ela tem esse salto alto, mas ela tem a meia pata lá na frente, que, assim, que dá um super equilíbrio. Olha como que alonga a tua silhueta, como você fica mais bonita. Muito. Dá outra postura. E o que ela é confortável e é linda e, assim, e deixa você assim, ó. Se você não é uma estrela aí da televisão, você vai ser uma estrela no teu trabalho lá na tua casa. E eu vou dar o preço dela. Por favor. Você não vai acreditar. Não na mesmo. Concorrência, uma sandália dessa passa de R$300, R$400. Sim. Na Pontal, lançamento, gente, da preview do inverno, só custa R$99,99. Sandália pra vida. Muito obrigada, Lê. Larissa, tudo bem, meu amor? Pra você, esse você não tem, né, gente? Ainda não tenho. Olha só que graça, essa cor meia rosinha, bem clarinha, também é uma cor de desejo, entendeu? Era aquele famoso, aquela marca que muitos esportistas usam, essa marca patrocina muitos, tudo quanto é mundo que lida com esporte, essa marca patrocina. Reconhecidamente gente... boa. Mundialmente. Mundialmente. Então, chegou a hora de você realizar teu sonho. Passa na Pontal. Repetindo, a gente trabalha com todas as marcas de tênis. E a gente tem o menor preço e a melhor condição. Que a gente pode pagar, você fazendo o cartão Pontal, você pode pagar em 10 vezes fixa. Esse tá lindo, acabou de chegar. Também é do preview do inverno. Olha só que lindo. Arrasou, hein, Lari? Legal, você pode ir na academia, obrigada, na balada, com Yara, tudo por favor, entre. Olha essa.
De novo, é a linha conforto? É a linha. Ó, você já tá conhecendo. Mas é porque não tem uma costura. Exatamente. Você viu? Ela é toda trançadinha, né? Assim, isso dá. Olha que gostoso de usar. Um equilíbrio pra você andar que você não tem noção. Porque como ela é mais compridinha, ela meio que abraça todo o teu pé. Sim. Entendeu? Então, assim, essa também é um modelo da linha conforto. Então, assim, se você tem um pé muito delicado, vou repetir. Se você tem aquele famoso joanete, se você tem o problema do diabetes, que não pode nada machucar, então a linha conforto da Pontal é ideal. Então você vai se sentir assim, ele é tão confortável, eles são tão levinhos que você vai achar que você está descalço, de tão conforto que ele é. Muito obrigada, Yara. Bruna, voltou. Ai, eu amo sapatinho assim, sandalinha assim, amo. Então, porque a gente fica bem calçadinha. Agora, esse outono e inverno que a gente está trazendo aqui para vocês, é lançamento em primeira mão para você. Esse trançadinho, várias, lindo. Não é? Várias, você viu que tem várias tirinhas? Sim. Então, assim, é uma super tendência agora de ter essa coisa de várias tirinhas. Então, ali tem a tirinha que é mais, tem a brilhante, tem a não brilhante, né? Sempre puxando ali pelo tom bege, que é uma cor que vem com tudo agora. E, assim, ela é bem rente ao chão. Ó, a ideia é mostrar bem o teu pé mesmo. Olha só que graça. Muito. E é legal que você use isso durante o dia, você usa durante a noite. Ela, no caso, a gente fez uma produção dela com bermuda. Se você fizer uma produção com vestido mais longo, com calça jeans, com vestido jeans, com roupa estampada. Uma pantalona, fica lindo. Fica agora, o preço chique. Dela... Qual é? Dá para acreditar que eu tô fazendo um lançamento aqui da preview do inverno e essa sandália só custa R$59,99. Nossa! Tem outras cores? Claro que tem. É, para ter uma de cada. Muito obrigada, R$59,99, gente. Aproveita. Cauane, por gentileza. Olha esse. Ah, nossa! Esse é para ir para academia, para o cinema, para caminhada, para sair balada. Com a mãe. Que a gente também sai com a mãe. Mãe também merece companhia. Então, assim, às vezes você... Já, não canso de repetir. Olha só esse. É lançamento do preview inverno. Ai, que lindo que tá, Cauane. Então, se você sente um pouco mais baixinha, com desse aqui você vai ganhar de mínimo uns 3 a 5 centímetros. Não é aquele tênis grandão. Não. Que diz que tá na moda, mas eu não gosto. E não é aquele básico. É um intermediário. Olha, lindo, lindo, lindo. E bem que você falou, ele serve tanto pra tua academia, pra tua caminhada. De repente, se você tem um trabalho um pouco mais descontraído, dá pra você usar no teu trabalho. Pra tua balada, então nem se fala. Tá maravilhoso. Tá? E é legal porque é o branco. E você viu essa combinação? Ó, você viu? Tem branco, preto, cinza e rosa. Ó como ficou bonito. Muito lindo. Vou pedir pra todo mundo entrar. Cauane, fique. Por gentileza, Yara, Bruna, Gislene, Túlio, Letícia, Larissa. Yara, eu já falei. Só coisa linda, lembrando que é lançamento. Ah, mas como é que eu faço para entrar em contato com a Pontal? Tem o SAC, que é 0800-17-2355, mas você encontra muitas lojas Pontal, inclusive em São Paulo, Guarulhos, Osasco, ABC, Baixada Santista, Campinas, Sorocaba, Suzano e Taboão da Serra. Sempre tem uma loja perto da tua casa ou perto do teu trabalho. Eu tô chegando aqui. É ótimo fazer ao vivo, né? É ótimo ter intimidade, que a gente faz assim, ele já entende. Então, lembrando, gente, é isso que eu trouxe aqui hoje, é o preview da coleção inverno da Pontal. Você também pode entrar no nosso Instagram, que é o Pontal Fashion P. A gente tem todas as informações. Eu sigo. Eu sigo. Tem informação, tem preço, tem é maravilhoso. Tudo Pontal lá. Pontal Fashion P. É, então aproveita, já faz o seu cartão Pontal, que você vai pagar em 10 vezes fixas, aí dá pra você comprar várias coisas. Tá bom? Vai passear na Pontal. Vai. Vai passear. Você vai se surpreender com a variedade e com os preços. Tá bom. Meu querido, nos vemos. Bom final de semana. Obrigada. Tchau.